Cuidado com a chuva. Vou lá um dia pra vocês virem aqui, o papo tá arrumando, quando vocês vierem trazer os instrumentos aqui pra gente fazer uma música aqui. Opa! Se eu for tocar as duas direto, vai ter uma... Nossa Senhora, que coisa linda, né? A emoção, muito bom. Linda ideia de fazer isso.